Eu penso que vou chegar aqui, os meninos já desenrolaram as meninas. Mas o negócio ainda está desorganizado. Ainda tem homem querendo se atracar com homem? Cheguei pra botar a ordem nesse negócio. Vai agora ter menino com menina. Nada de homem se atracando com tu. Fica lá comigo, turma de Maceió.
Vai acabar.